O que aconteceu com os inimigos do povo de Deus e com o exército de Faraó, que se levantou contra Moisés, contra o povo de Israel? O que aconteceu? Aconteceu. O que aconteceu com os inimigos de Israel, que na época de Davi se levantou contra o povo que Deus escolheu? Na época de Ezequias, o que aconteceu quando Samuel no altar ofereceu? Ele trocou as lágrimas pelo sangue de sacrifício. Ele trocou as lágrimas pelo sangue de sacrifício. Declarou que era fiel. O trono no céu fez tremer o inimigo.